Fábio, acho que seu áudio estava mudo. Boa noite, pessoal. É verdade, desculpa, desculpa, pessoal. Meu áudio Eu foi no mandei mudo o tempo mensagem a todo. você. Então, assim, iniciando nosso bate-papo aqui, eu disse que a gente está começando mais uma roda de conversa com a mocidade. Esse programa que a gente tem feito uma vez por mês, trazendo temas importantes para a mocidade, não só para a mocidade, né, de interesse geral, mas com a visão do jovem, com a visão que o jovem, o que que o jovem pode contribuir com essas temáticas e o entendimento também que o jovem pode trazer em relação a esses temas. Hoje nós temos um programa especial aqui, que nós vamos falar sobre depressão. Mas antes de começar a falar e trazer até o nosso convidado especial aqui, eu gostaria de pedir para o Marcão. Marcão, você pode fazer uma prece para a gente iniciar o nosso bate-papo? Ah, só essa pegou no laço, hein? Vamos, vamos sim, vamos fazer. Então vamos fechar nossos olhos, acalmar nosso coração, elevar nosso pensamento a Deus, nosso Pai, pedindo, Senhor, nesse momento a Tua presença, o Teu carinho, que auxilie-nos nesse estudo. As pessoas que estão na casa, as pessoas que nesse momento estão aonde estejam, que nosso espírito de luz possa nos proteger, possa nos orientar com o máximo de sabedoria que aprendemos aqui hoje, possamos levar no nosso cotidiano. Senhor, derramai sobre todos nós aquilo que merecemos, meu Pai. Dai-nos hoje o alimento espiritual, que essa energia penetre em nosso corpo físico, em nosso corpo espiritual, que possamos, meu Pai, levar essa energia aos nossos familiares, aos nossos lares, e abençoa-nos, meu Pai, que esse estudo possa, de uma certa forma, ajudar cada um. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, meu Pai, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, meu Pai. Perdoa as nossas dívidas na medida em que nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixe, Senhor, cairmos em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, que assim seja, graças a Deus. Assim seja. Obrigado, Marcos. Imagina. E antes de começar, a gente vai dando boa noite aqui para todo mundo que já está aqui com a gente, né? Nilva, Mary Custódio, Dona Mary Custódio, Adriana Dias, a nossa presidente, a Márcia Mastro Rosa, Angélica Alves, Simone, Maria Elisa, Cleide, boa noite. Nilva, Célia, nossa amiga Célia Gracioli, Maria Elisa, nosso amigo Adilson, Neia Moraes, sua irmã Marcos. É minha mãe. A mãe? Ah! E a gente também tem uma outra amiga nossa da mocidade aqui. Ela tinha caído, mas estou trazendo ela aqui agora. Oi, Ju! Voltou. Oi, dá para me ouvir agora? Sim, estamos te ouvindo. Pode dar seu boa noite aí. Ai, gente, que nervoso. Meu computador aqui desligou sozinho as coisas. Peço desculpas pelo sumiço. Mas boa noite, eu sou a Júlia, faço parte da Mocidade Espírita, da Casa dos Espíritas, e hoje eu estou aqui junto com os colegas para conversar um pouquinho sobre o tema. Espero que todo mundo goste. Isso aí. E nesse bate-papo, como a gente vai falar sobre um tema que é um tema bastante que envolve, né, a parte de medicina, a parte psíquica, a gente fez um convite para um amigo nosso da Casa dos Espíritas,
um psicólogo, psicoterapeuta, e eu vou trazer ele aqui, o Eduardo, que ele vai dar um frescor aqui para a gente, orientações, né? E aí eu até peço a todos os nossos amigos aí, e internautas, que se tiverem perguntas relacionadas ao tema, eu sei que é um tema bastante curioso, né? Que gera bastante curiosidade, que façam perguntas aqui, deixem no chat e a gente vai tentar o máximo possível responder. Boa noite, Du. Seja bem-vindo aqui à nossa roda de conversa com os jovens da mocidade. Boa noite, Fábio. Boa noite, Marcão. Boa noite, Júlio. Boa noite a todos que estão aqui nessa ao vivo, né, nos ouvindo. Espero corresponder aí minimamente com a expectativa. Agradeço bastante o convite. Fico muito honrado por vocês terem me dado essa oportunidade de estar aqui nessa roda de conversa com vocês. Imagina, Du, a honra é nossa de estar recebendo você aqui. E assim, com o conhecimento que você tem, você vai poder nos esclarecer bastante dúvidas, né? E trazer bastante conhecimento aí, esclarecimento para a gente. A gente que agradece. Fátima Francisco, boa noite. Rose Proença, também boa noite. Ô, Du, para a gente começar, eu ia pedir para você, se você puder, fazer um overview para a gente do que vem a ser a depressão numa visão assim mais, né? Uma visão Mais técnica. mais técnica, isso mais do lado da psicologia mesmo, que é a sua área de atuação. Vamos lá. O que eu acho importante, talvez, né? A gente iniciar dando um breve histórico, né, do que é a depressão. Porque, ao contrário do que nós podemos pensar, né, ela já existe há muito tempo. E hoje, né, é uma doença que ela comete milhões de pessoas, não só no Brasil, como no mundo. Para vocês terem uma ideia, né, segundo pesquisas aí da Organização Mundial de Saúde, no ano passado, em 2020, a depressão ela passou a ocupar o segundo lugar como sendo causadora da perda de anos de vida saudável. Ela só foi superada pelas doenças cardíacas. Então, como eu estava dizendo inicialmente, né, a depressão ela era entendida como sendo melancolia. E essa palavra, né, é a forma mais antiga para se designar a patologia dos humores tristes, que era como era conhecida, né, antigamente. Ó, nós podemos encontrar, então, a melancolia lá na Grécia Antiga, alguns séculos antes de Cristo, época, né, por exemplo, em que a arte, a tragédia e a filosofia eles se encontravam. Nas obras de arte, nos escritos literários, nos textos da antiga filosofia, né, mesmo com Aristóteles, na Bíblia também nós vamos encontrar a presença da melancolia. Para vocês imaginarem, ó, no ano de 460 antes de Cristo, Hipócrates, né, que é considerado o pai da medicina, que a ele atribuída a origem do termo melancolia, onde ele mesmo a definia como sendo um estado de medo e tristeza de longa duração. Agora, só em meados do século XIX é que ela foi substituída pela palavra depressão. E o termo depressão, ele é usado para descrever basicamente um sentimento de tristeza profunda, que vai trazer então alterações de humor. Mas o que quer dizer esse humor na psicologia e na psiquiatria? Para nós, né, o humor, ele não tem a ver com alegria ou tristeza, pois a alegria e a tristeza, elas vão ser aspectos muito superficiais do humor. É como se fosse a ponta de um iceberg. Mas e quando nós falamos tristeza, não é essa tristeza normal, que, né, por mais dolorosa que uma tristeza possa parecer,
ela desaparece com o tempo. E na depressão, essa sensação, ela não desaparece tão facilmente assim. E ela vai interrompendo, muitas vezes, a capacidade que a pessoa tem em pensar, agir. Ela altera, inclusive, a maneira como a pessoa vê o mundo, como ela sente a realidade, como ela entende as coisas, como ela vai manifestar as emoções, como se sente em relação a si mesma e como que ela pensa sobre as coisas. Essa, né, a depressão, a gente pode chamar que é uma classe de distúrbio que desequilibra o universo emocional da pessoa. Essas alterações, elas não ocorrem somente na forma psíquica. Ela vai fazer uma alteração no cérebro, pois a depressão ela está envolvida com uma deficiência ou alteração dos nossos neurotransmissores. Por exemplo, como a dopamina, a noradrenalina, a serotonina, que estão associados, né, ao estado afetivo de nós, né, das pessoas. E por isso mesmo, né, estão conectados aos sentimentos de bem-estar ou mal-estar. Esses hormônios, né, que eu disse, eles regulam o humor, eles regulam o sono, eles vão regular a nossa atividade sexual, o nosso apetite, o nosso ritmo cardíaco, as funções neuroendócrinas, a nossa temperatura corporal, a sensibilidade de dor, as nossas atividades motoras, as nossas funções cognitivas. Quer dizer, eles controlam tudo, né? A depressão é uma experiência, para quem a tem, muito subjetiva e dolorosa. É quase impossível de ser descrita. Ela traz ao deprimido a sensação de ter perdido alguma coisa, de que lhe foi tirado algo que lhe era profundamente significativo. E esse sentimento, ele é um dos mais difíceis de ser sentido. Então, eu acho que, basicamente, a gente podia, né, caracterizar a depressão, né, com isso que eu disse. Não sei se faltou alguma coisa. Não, acho que, assim, deu para a gente ter uma noção do quanto que esse problema é um problema grave, né? E é um problema que, assim, muitas vezes, talvez a grande maioria das vezes, ele é um problema invisível, né, Du? Ele é um problema que a pessoa, quando começa, a pessoa não percebe, ele vai se avolumando, ele vai se agravando aos poucos, e aí quando a pessoa percebe, ela já está envolvida, né, num processo depressivo, talvez até mais profundo, né? Perfeito. Porque, assim, é o dia a dia, né? É o dia a dia. Às vezes a gente está com mau humor e tal, e a gente não percebe que aquilo pode ser algo relacionado a uma doença, né? Que, como você disse, ela é uma doença, né? Ela é uma doença e ela pode ser desencadeada, né, por alguns fatores do nosso cotidiano. Uma perda muito significativa, né, um luto, problemas financeiros. E, normalmente, a gente se nega, né, a entrar em contato com esse lado mais difícil, mais triste. E a pessoa, quando ela se percebe, ela já está num estado muito avançado nessa depressão. Até porque, como eu disse, a gente tem uma tendência a negar, né, que nós temos esse problema. Olha, a Fátima, né? Oi, Fábio, está sem som. A Fátima Francisco, ela comenta aqui, né, que é invisível, né? O problema é invisível e desacreditado, né? As pessoas não acreditam, porque, assim, dizem que a pessoa tá com moleza, tá querendo, né? Olha, o que eu posso, né? O que eu escuto às vezes é assim: depressão, né, é falta de Deus,
vai lavar um tanque de roupa, vai carpir, sabe? Quer dizer, nada disso, gente. É, pode na fé que você for, né? Você pode ir na igreja que você quiser ir. Depressão, ela não se cura, né, tão facilmente assim se você não tiver uma conduta médico-psiquiátrica, terapêutica. Inclusive, uma das piores situações que eu acho que quem está com a depressão, ele pode ouvir é o seguinte: olha, levanta, né, ergue a cabeça, força. Ele não tem isso, ele não consegue ter, porque ele está com um desequilíbrio, né, hormonal, é físico, está lá no cérebro. Né? E isso vai desencadear uma impossibilidade que ele tem de fazer qualquer coisa, de ter qualquer reação. É, isso mesmo. Ô, Du, eu vou abrir aqui para os meus amigos da Mocidade, se eles têm algum comentário, algo a fazer, senão a gente já começa a entrar nas perguntas aqui, nas rodadas que a gente tem de questionamentos. Marcos, você tem algum comentário para fazer nesse início aqui, dessa exposição que o Du fez? Não, Du, já detalhou tudo. Tem nem o que pôr nesse começo, não. Júlia, quer falar alguma coisa? Também não, acho que o Eduardo colocou muito bem. Ele falou de uma maneira muito bonita, inclusive, gostei da forma como ele abordou. Tá, muito bom. Então, a gente poderia começar fazendo aqui algumas provocações, né? Alguns questionamentos, até mesmo para o público também já ir interagindo e pensando nas coisas que a gente vai falar aqui. Acho que assim, a primeira coisa, né? O primeiro pensamento que eu acho que é interessante a gente colocar seria esse aqui, ó. A depressão, né? Além da questão psíquica, né? Para além da questão psíquica, psicológica, como o Du colocou aí, ela pode ter algum fator fisiológico, físico, digamos assim, ela vai além da questão psíquica, Du? Ou ela se restringe à questão psíquica? Ou ela pode ter um fator físico, por exemplo, uma falha de neurotransmissores, de química do cérebro, alguma coisa nesse sentido? Aí a gente deixa o Du começando a responder todas as nossas provocações e aí a gente abre para a galera, tá bom? Fábio, como você, né, bem disse aí, eu citei um pouquinho atrás, a depressão... Ela, porque nós temos assim, nós temos o nosso cérebro, né? Como é que o nosso cérebro ele se comunica? Através dos neurônios. É através de uma comunicação, né? Vamos dizer assim, elétrica. Só que para haver essa comunicação, tem que haver a necessidade dos neurotransmissores, né? Que esses neurotransmissores, eles são, assim, é uma variedade muito grande. Olha, só eu falei um pouquinho atrás aí, né, por exemplo, de três, mas existe, né, a acetilcolina, as endorfinas, a dopamina, a noradrenalina, a serotonina, quer dizer, dentre outros tantos, que esses neurotransmissores, quando há uma falha, né, não dá para explicar agora tecnicamente, porque talvez não caiba nesse momento. Mas quando há uma falha nessa transmissão, né, então aí nós começamos a desenvolver esse processo depressivo fisicamente, né, quimicamente. E isso pode, né, então, desencadear todo um outro processo, né, fisiológico, porque nós podemos somatizar algumas questões. Nós podemos, vamos dizer assim, jogar, né, para o nosso corpo algumas outras situações que vão também ser em função de todo esse desequilíbrio, né, químico-hormonal. Então, sim, nós temos, né, além do psíquico, né, nós temos essa questão fisiológica muito séria, muito agravada se ela não for acudida em tempo, né? Então, hoje, nós vemos aí a psiquiatria
junto até com a psicologia, né, fazendo uma união muito forte nessa questão, né? Os preconceitos, né, estão caindo. Porque antigamente você falava aí no psiquiatra, no psicólogo, gente, eu não estou louco, né? Psiquiatra é coisa para louca, psicólogo, não, é coisa para louco, né? Mas aí a pessoa estava num estado, né, muito ruim, né, levando ela, inclusive, perigosamente, né, ao suicídio, né, a cometer atos aí que, né, seriam totalmente reprováveis, vamos chamar assim. Ô, Du, assim, me veio uma questão, assim, um questionamento, que essa questão de se olhar, né, para a depressão como também, por exemplo, como causa da depressão, uma possível causa da depressão, essa questão fisiológica, essa questão química dos neurônios e tal, isso é muito recente, né? Porque acho que esse próprio estudo sobre a depressão, ele é muito recente. A medicina, ela tem, acredito, avançado nesse sentido bastante, sei lá, na última década, eu diria assim, porque isso mais antigamente, e eu posso até depois citar casos até que a gente conhece, não era tratado dessa forma, né? Não, realmente não, mas assim, é um pouco mais antigo isso, vamos dizer, há umas 3 décadas, né, a partir daí que começou que os laboratórios, né, que eles começaram a investir bem pesado nessa questão. E foram se aperfeiçoando, né, os medicamentos. Porque assim, o que acontece um pouco pelo preconceito que a pessoa tem em falar num remédio psiquiátrico? Porque há umas 2, 3 décadas atrás, essa medicação, ela causava efeitos colaterais muito significativos, porque não existia ainda todo esse desenvolvimento. E como ainda está acontecendo, isso não para, né? Porque vocês veem, né, vejam bem, quantas milhões de pessoas no mundo, né, não têm uma depressão. Então, é de interesse da indústria farmacêutica, né, que haja esse desenvolvimento, também pelo lado comercial. Quer dizer, quanto melhor for a medicação de determinado laboratório, né, mais ele vai vender. Então, aí é um ganho, né, também para o paciente, porque hoje nós temos remédios muito pontuais. Então, como eu disse, antigamente, quando os efeitos colaterais eles eram muito adversos, por quê? Porque a medicação, ela, né, talvez, ela ia atingir uma gama muito grande, né, na sua ação. Hoje ela é mais pontual, ela é específica, né? Então, com certeza, Fábio, hoje essa questão da medicação, né, ela está muito, muito desenvolvida, ela está crescendo cada vez mais. Júlia, você tem alguma coisa para acrescentar? Você quer falar alguma coisa nesse sentido? Então, eu vou falar meu ponto de vista, mas assim, eu vou falar como se eu não tivesse escutado o que o psicólogo tinha comentado, né? Até, por favor, se eu estiver equivocada, acho que pode ser uma dúvida de outras pessoas, né, que estão assistindo a live também. E aqui, pensando na pergunta, eu me respondi o seguinte: acho sim que pode ter um fator psicológico, psicológico não, fisiológico, que desencadeia uma depressão, e eu fiquei pensando na desregulação hormonal do corpo de uma pessoa por meio de outras doenças. Isso é possível também? De repente, problemas na tireoide, ou mesmo a menopausa? Pensei um pouco nisso, nesse sentido. Ou com o uso de outros medicamentos também, que possam fazer essa desregulação. É possível isso acontecer? É possível, sim. Porque esse desarranjo, né? Porque nós temos que entender o nosso corpo como sendo um todo. Então, qualquer desarranjo, qualquer falha, né, vamos dizer assim, que aconteça, você pode provocar outras situações.
E aí eu acho que é possível, sim. Mas, vamos dizer assim, o foco, né, da depressão, ela está no cérebro, né? Ela está nesses neurotransmissores. Esse é o foco, né? Toda a pesquisa, todo o estudo, ele é direcionado, né, para esses neurotransmissores, que são também hormônios. Legal. Entendi. Muito obrigada, então. Marcão, você tem algum comentário? Eu ia nessa linha da Júlia, ela falou até mais ou menos o que eu ia falar nessa questão do próprio hormônio do corpo. Tem também, eu não sei, novamente, se eu vou falar besteira, tem o pós-parto da mulher também pode gerar uma depressão, ou o simples fato de, a Júlia falou sobre doença, mas, sei lá, às vezes a pessoa acha que tem alguma deformidade no corpo, um negócio, uma coisa, e aquilo pode gerar, mas como você já respondeu que já começa tudo lá, então, e que já vai respondendo essas dúvidas também. Olha só para, né, dar um toque. Nós temos que enxergar, né, o nosso corpo, vamos dizer assim, como um todo, como eu disse há pouco, né? Então, acho que basicamente nós vamos estar respondendo a todos os estímulos. Como você disse, né, Marcos, na depressão pós-parto, que é uma coisa muito grave, inclusive, né? Que ela acontece e é muito real. Mas ela vai ter um fator, além desse químico que nós estamos falando, um fator psicológico muito agravado. Por quê? Como é que a pessoa pode entender que ela acabou de ter um filho, que seria a principal fonte de amor dela, ela não está conseguindo olhar para essa criança, ela não está conseguindo tratar dessa criança? E olha só, esse ambiente, né, familiar, ou mesmo o ambiente social que a rodeia, como é que a vê, né? Uma mãe desnaturada, uma mãe que não liga para o seu filho? Então, tem todo um agravamento de uma situação, é muito sério. São questões, é assim, né? Na filosofia, a gente fala sobre isso muito, que é a questão dos problemas. Os problemas não são simples, não existe problema simples. Todo problema, ele é complexo. E esse é um caso, né, de complexidade, ele é muito complexo. Existem diversos e diversos fatores que envolvem a questão da depressão. E aí, continuando um pouquinho, né, o Du já falou alguma coisa a respeito. E aí o nosso amigo aqui, César Constantino, ele faz um comentário, na verdade é uma pergunta, né, ó: que recursos são usados nas depressões resistentes a medicamentos? E aí eu coloco até a nossa, seria na verdade a nossa sequência aqui, a nossa pergunta seguinte, né? Ou a nossa provocação seguinte, que é: quem tem depressão deve tomar remédios? E aí, voltando ao comentário e à pergunta do nosso amigo, né? Eu já deixo aí aberto para o Du. Que recursos, então, Du, são usados aqueles que têm resistência a medicamentos, né? Tá, vamos lá. Aí talvez a gente possa, né, entrar um pouquinho na nossa doutrina. Porque quando você tem uma depressão muito resistente, você já tentou, né, uma gama de medicamentos, o seu psiquiatra não sabe mais o que fazer com você, sabe? Porque ele já tentou de tudo e a persistência, né, é constante da depressão. É uma depressão muito significativa. Aí nós podemos aventar a possibilidade de nós termos aí uma influência espiritual, aonde não há medicamento que vá surtir efeito, então. Então nós devemos enxergar, né, uma questão um pouquinho mais extensa. Então nós podemos então pensar numa obsessão, né, numa influência, né, que está nesse momento atingindo essa pessoa. Então, o que que, né, eu sugeriria, né? Que essa pessoa, além do psiquiatra ou além do psicoterapeuta, ela também faça, né, uma fluidoterapia. Bom, começando, que ela vá numa casa espírita, que ela faça uma entrevista, né?
que ela procure se informar nessa casa, no atendimento fraterno, né, que é o acolhimento, o que, que ela pode, o que mais pode ser feito a ela. E aí a casa espírita, então, vai conduzi-la, né, para esse tratamento. É, o Du já está dando spoiler lá da frente, né, que a gente já ia falar nas próximas, nos próximos capítulos, mas tudo bem, tá tudo interligado, né? Um assunto está interligado com outro. Inclusive, eu coloco aqui do mais o comentário de um outro amigo aqui, do Éder Carlos, que tem um pouco de ligação com isso, ó. Ele fala: penso que o fator fisiológico, que é aquilo que a gente estava comentando, né? Ele pode ser o gatilho, abrindo um leque de possibilidades para obsessores. Então, eu acho que tem até um pouco de link com isso que você falou, né, Du? É, de repente, se a obsessão ela é mais pertinente, ela é aquela. Desculpa, a depressão. Ela é aquela depressão mais profunda, mais pertinente. Eu acho que aí, né, vai um pouco além da questão fisiológica, da questão psíquica. Não que a depressão psíquica e somente fisiológica, ela não seja grave, ela é grave, nós sabemos disso. Mas, associado ao fator espiritual, é um pouquinho mais grave ainda, né? Perfeito, o Éder, ele foi, né, bastante pontual aí, ele tem razão, né? Porque num estado depressivo, né, talvez realmente a gente abra portas, né, para algumas conexões aí, porque nós vamos estar muito fragilizados, né? Então, aonde nós vamos estar sintonizados, né? Vamos pensar nós como um rádio, em que frequência que eu vou me sintonizar? Quando eu estou com uma depressão, eu me sintonizo numa frequência muito baixa, né? Podendo realmente abrir portas aí para algumas interferências não desejadas, né? Além do nosso campo material, do nosso campo físico. Então, eu acho que sim. E o contrário também é verdade, né? Eu acho que uma obsessão, né? Uma influência dessa magnitude, ela também vai interferir no nosso físico. Então, as duas possibilidades acontecem. Perfeito. Perfeito, Du. Marcão, vamos começar com o Marcão agora. Em relação a essa questão, Marcão, assim, o que você pensa? Quem tem depressão deve tomar remédio? Eu acho que assim, Fábio, a medicina, como já dizia o Chico mesmo, está aí porque esse Deus deu, né, como falo, dom para eles, para ser usado. Então, se você chegar a um estágio que é necessitado esse medicamento, tem que tomar sim, não tem que ter esse preconceito. E aí cai no caso também que o rapaz falou, quando é muito, você toma um remédio, ele não está te ajudando. Aí, como o Du falou, é preciso procurar, como a gente somos do Espiritismo, mas qualquer religião que for, porque nesse caso pode sim ser, pode ser que seja um obsessor, assim como os obsessores se alimentam do álcool, do cigarro, tem muitos que se alimentam do sofrimento. Então eles começam a envolver aquela pessoa naquele mundo como se fosse um abraço mesmo, não enxerga a saída e eles estão se divertindo com aquilo. E chega até o momento que a própria pessoa também está se alimentando desse obsessor e acaba ficando mais difícil esse desligamento. Então tenta sair, não consegue, porque acaba que os dois vão se unindo. Então é a junção ali da medicina com os medicamentos e o espiritual. Eu acho que a pessoa trazendo essa energia espiritual, ela vai começando a subir a vibração, como o Du falou, vai sintonizando os outros radinhos, que esses obsessores não vão conseguir mais atingir. Já não vai conseguir na frequência, vai ficando mais difícil, aí o remédio vai entrando em ação e a pessoa vai melhorando. Mas eu acho que quando chega num ato que o remédio não ajuda, eu acho que se a pessoa não tiver uma religião que for, é muito provável dela cometer um suicídio, alguma coisa assim, até porque a religião já impede um pouco o suicídio, porque a pessoa já vai ter um medo ali, né? Fala, bom, eu posso me suicidar, mas
eu já sei mais ou menos para onde que eu vou. Uma pessoa que já não tem uma religião, ela acaba não querendo a morte, mas ela acaba tentando, meio que ficando louco, tentando sair do sofrimento, acaba cometendo um suicídio. Então, eu acho que o remédio ali e o espiritual tem que estar muito afinado ali para a pessoa conseguir sair, dependendo do estágio dela. Isso é... Interessante a fala do Marcos, que tem essa associação, né, que as pessoas não fazem, né, ou fazem, mas a gente sabe que ela existe e é muito forte, essa associação da depressão com o suicídio, né? E isso ocorre com muita frequência. Se a pessoa ela não percebe, ela vai sendo envolvida nesse processo depressivo, e aí, como o Marcos disse e pontuou muito bem, se ela não está, digamos assim, amparada ou segura em algo a mais, se ela não tem a noção ou ela não, assim, acha que acabou, né? A morte é o fim de tudo, ela vai estar muito próxima disso, né? Se ela entra no processo depressivo desses mais profundos. E toda a religião, como o Marco disse, toda a religião ela nos dá essa segurança do algo a mais, de que existe algo a mais, além da morte. E aí, como o Marcos disse, ou por medo, ou por esperança de que as coisas vão melhorar, ela acaba meio que... A religião acaba sendo meio que um suporte, sendo que uma profilaxia, assim, no sentido de ajudar no processo de recuperação. Eu acho que é bem por aí, né? Julia, você quer comentar alguma coisa sobre essa questão dos remédios? Quero sim, Fábio. Eu concordo com o que vocês falaram. Eu vou tentar complementar um pouquinho, né? Então, eu acho que... Agora eu vou entrar um pouco falando no tratamento, né? Que o remédio seria um ponto de tratamento para a depressão, né? Mas eu acho que é muito importante... o paciente, a pessoa que está no momento de sofrimento, fazer um tratamento integrativo com outras coisas, seja com religião, seja com grupo de apoio, sabe? Eu acho que é extremamente importante esse leque de ajuda. É claro que esse é um assunto extremamente delicado, eu falo com muito sigilo aqui, e a gente sabe que existem diferentes tipos de depressão, né? Diferentes graus. Todos causam sofrimento, mas existem diferentes graus. Eu não sei dizer se todos os tipos de depressão precisam de um medicamento ou não, se é uma terapia ou outro tipo de abordagem de auxílio já consegue reconstituir a pessoa. Então, eu acho que não necessariamente precisa tomar o remédio, mas é uma tomada de decisão que precisa ser muito bem pensada, né? Porque muitas pessoas, na verdade, precisam, né? Porque, como a gente já conversou aqui, existem diferentes fatores que causam a depressão, né? Não puramente psicológico, às vezes é fisiológico, e são silenciosos, não perceptíveis. E acho que eu fico por aqui, né? Existem diferentes tipos de tratamento, mas também diferentes graus da doença. Perfeito, Júlio, perfeito. Comentário bem pontual e acho que corrobora com o que o Du falou e com o que o Marcos também veio trazendo, hein? Bem bacana. Nós temos alguns comentários aqui, deixa eu só ver se a gente consegue encaixar numa próxima... Eu acho que sim. A nossa próxima provocação, o Du já deu spoiler, o Du adora dar spoiler, né? Então ele já deu spoiler de novo aqui, ó. Ele tinha falado aí, né, que... A depressão, muitas vezes, ela pode vir por causa de uma obsessão e o contrário também é verdadeiro, né? Então, a próxima provocação nossa seria nesse sentido. A depressão, ela pode ser consequência de uma influência espiritual? Uma obsessão, ela pode causar a depressão? O Du já falou um pouquinho, mas antes de você entrar aí com mais complementos, eu queria colocar um questionamento aqui da nossa colega, né, da Márcia Mastro Rosa, que eu acho bem interessante e que acho que encaixa um pouco nisso, mas e volta até um pouquinho atrás no que a gente já falou. Que ela pergunta assim, ó: quem teve depressão, foi tratado, se recuperou,
está sempre correndo risco de ter uma depressão de novo? E aí eu queria que você respondesse, Du. Olha, nós podemos enxergar a depressão também como um fator genético. Normalmente, quando você olha, né, um pouco para os seus familiares, quando nós estamos fazendo a nossa anamnese, né, de um paciente, nós sempre questionamos se há, né, casos recorrentes na família, né, quem teve, quem tem. Então, realmente é possível, né, que haja uma reincidência. Né? Ela, vamos dizer assim, correu o risco? Corre. Então, aí teria que haver uma profilaxia. Né? O que, que seria isso? Como é que essa pessoa vê o mundo? Como é que ela vê a vida dela? Né? Como que ela interage hoje, né, com as questões mais significativas da vida dela? Ela leva a vida muito pesada? Como que ela enxerga hoje, né, alguns problemas? Ela potencializa isso? Então, sim, eu acho que tem que haver assim, sempre um alerta, vamos dizer assim, um sinal amarelo. Né? E isso seria interessante, por quê? Porque ela pode tentar mudar a forma, a conduta da vida dela. Né? Talvez seja uma pessoa que vá fazer uma yoga, né? Vai fazer uma caminhada, sabe? Começa a mudar um pouco o padrão, inclusive padrão mental. É muito complexo, né, falar isso em tão pouco tempo, mas é possível sim, viu, Márcio? Fábio, tá no mudo. Meus amigos jovens aqui da mocidade, querem falar alguma coisa? Eu achei legal o que o Du falou no caso que ela perguntou se pode voltar a ter, ele falou do fator genético da família. Eu acho que trazendo um pouco ali para o lado do espiritual, eu acho que vê também a depressão como se você, numa programação reencarnatória, digamos, uma pessoa pede para uma, digamos assim, uma expiação, porque no caso, se ela já nasceu com isso, com a predisposição, ela já sabia, no caso, que iria nascer com essa predisposição. Então, eu acho que também é uma forma de luta, para que daí também já liga com o que o Fábio falou, da pessoa, igual uma pessoa, sei lá, no momento, sofreu um acidente, perdeu uma perna. É, ela vai ter que achar uns outros caminhos e para procurar não também entrar numa depressão, alguma coisa assim. Agora, uma pessoa que já é depressiva, curou, ela vai ter aprender a viver novamente, procurar esses outros estilo de vida. O Du falou que pode ser que ela até pediu pode ser que ela até pediu, no caso de genético, uma depressão para que ela pudesse resgatar alguma coisa e trabalhasse esse outro modo de vida, uma outra forma. Não sei se eu expliquei de uma maneira que dê para entender, mas eu acho que quando esse fator é genético, mas que já vem, e vem numa família onde já tem essa predisposição, pode ser que essa pessoa também já venha ali para trabalhar com isso mesmo. Para estar mais atento nisso, e se já veio, a pessoa muito provavelmente já sabia também do caminho a enfrentar, mas como a espiritualidade mesmo diz, todo mundo vem com muitas, muitas porcentagens para conseguir carregar o fardo, né? Deus não dá o fardo que a gente não consiga carregar. Ju? Não, acho que eles pontuaram muito bem. Gostei muito do jeito que eles falaram, mas se quiser a gente pode iniciar com as respostas dessas duas perguntinhas aqui. A gente vai deixar para o Eduardo começar? Ou eu posso começar dessa vez? Não, na verdade, assim, se você quiser falar sobre essa questão da influência espiritual aí, se a depressão, né, pode ser de consequência de influência espiritual, pode fazer, pode falar. Pode dar início? Pode. Eu penso, sim, né? Como já foi conversado aqui, que pode ter uma influência espiritual, sim, principalmente se a gente considerar a permanência e a profundidade com que isso afeta a pessoa, né? Esse tipo de influência. A gente colocou aqui no caso da obsessão, né? Se isso está por muito tempo na vida de uma pessoa, às vezes de maneira despercebida, pode causar, sim, eu penso, que
que um passo a mais para caminhar para um tipo de sintonia, como o psicólogo comentou, né, como ele disse, né, a alegoria do rádio, né, da frequência que a gente está, pode deixar que a gente caminhe sim para frequências um pouco menores e que aí se sintonize cada vez mais com esse rol de pensamentos, com esse rol de espíritos, vamos colocar assim, né? Não são todas as pessoas que assistam a live que são espíritas, né? Mas então, esse rol de coisas que a gente fica no local de ficar cada vez mais para baixo, cada vez mais situado com problemas. E eu penso que isso pode ter sim um fundo espiritual. E pode causar, com certeza, uma depressão, né? Todo mundo tem também um livre-arbítrio. O Marcão também comentou aqui sobre o nosso plano de vida, né? Que o Espiritismo, ele pontua que todos nós, a gente tem um plano de vida e que antes de reencarnar, nós escolhemos algumas situações que nós vamos passar na nossa existência. E eu acho que o livre-arbítrio, as condições que a gente passa também na nossa vida, na nossa existência atual, pode também, falando novamente da frequência, né, diminuir as nossas frequências e assim novamente nos colocar equiparados com companhias espirituais indesejáveis. E aí, né, tendo às vezes pensamentos incontroláveis que na verdade não são nossos, são transmitidos para nós. E eu acho que esse é o tipo de comentário que eu gostaria de fazer. Bom, eu assim, comentando um pouco em cima dessa pergunta da Márcia, né? Se pode ter reincidência, eu diria sim. Eu acho que toda pessoa que passa por esse processo de depressão, ela vai viver um dia de cada vez depois. É como quando a gente fala sobre drogas, né? Ela vai viver um dia de cada vez, porque não é um processo simples. De se debelar, e uma vez que ele está controlado, a pessoa vai ter que estar sempre orando e vigiando, vigiando e orando para que não caia de novo naquele processo. Primeiro, né, porque tem todo o lado espiritual que quer que aquela coisa não, né, que as coisas continuem ruim, digamos assim, os nossos inimigos espirituais, eu diria assim, aqueles espíritos que não querem que a gente esteja bem, vão estar sempre ali, de alguma forma, tentando nos influenciar negativamente. E se a pessoa ela tem essa predisposição física para isso, né, fisiológica, como foi falado aqui, ela vai ter que estar sempre em alerta. E muitas vezes, eu acho que aí o Du pode até me corrigir se eu estiver errado, ela vai to ter que tomar medicamento da vida toda, para que não volte a ter crises de depressão, né? Eu acho que tem pessoas que, dependendo do grau, como a Júlia bem colocou também no momento da fala dela, existem graus e graus de depressão. Mas dependendo do grau da depressão, acredito que a pessoa vai ter que. Está acompanhada de medicamentos a vida toda, né? Não sei se eu coloquei certo ou falei alguma coisa errada aí, Du. Não, Fábio, é isso mesmo. É essa questão mesmo. Agora, só voltar um pouquinho no que o Marcos falou. Eu tenho uma certa resistência, Marcos, em pensar que no nosso plano reencarnatório, sabe, a gente, por exemplo, planeje vir com uma depressão. Eu acho que a depressão, ela é muito mais resultado da nossa vida encarnada aqui. Mas, pelo amor de Deus, eu não quero, né, polemizar isso, porque seria. Talvez uma outra live de umas 15 horas, mais ou menos, que é a nossa live do nosso projeto reencarnatório, né? E da forma como nós estamos lidando, né, com isso aqui. Mas eu acho que talvez nós, né, espíritas, a gente precisa prestar um pouco mais de atenção com alguns determinismos. De repente, quando nós falamos assim, ah, isso daí estava planejado, então eu tenho que passar.
Gente, não é, eu, pelo menos, não entendo que seja muito assim. Né? Eu acho que nem tudo está nesse plano reencarnatório. A gente não pode jogar, vamos dizer, tudo, né, para esse campo. Porque nós somos responsáveis pelos nossos atos. Né? Então, a gente precisa tomar, talvez, algum cuidado quando nós falamos isso. Ainda mais porque essa live, né, como vocês disseram, ela não é só para espíritas. Então, tem, né, pessoas aqui de outras religiões. Né? Então, talvez nós precisemos tomar alguns cuidados para que esse determinismo eles não aconteçam, né, na gente. Perfeito, Du. Perfeita a colocação. E a gente também entende a colocação que o Marcos fez, porque pode ser em momentos pontuais, mas eu entendo perfeitamente essa colocação de a gente tomar cuidado com essa questão do determinismo mesmo. É bem interessante esse ponto. Eu vou colocar também aqui mais no fato genético, não da depressão em si. Tipo, igual você falou, que eu não sei falar as coisas certas. Ah, tem, às vezes, alguma pessoa vem com uma predisposição genética, por exemplo, que eu não vim. Entendeu? Não com a depressão, mas essa falha, tipo, não uma falha, esse, como se diz, esse, não é um defeito, com alguma coisa, por exemplo, que eu não nasci e essa pessoa nasceu, que vai gerar uma depressão nessa vida. Aí eu entendo que esse negocinho que vai vir no corpo físico, não a depressão, essa coisa que uma pessoa veio do fato genético e eu não, e porque é tudo milimetricamente o corpo físico feito antes da reencarnação. Não a depressão, escolher uma depressão e ter que passar, não. Mas no caso que você falou, o fato o genético, aquele um problema físico, psicológico, esse probleminha psicológico, que você falou da sinapse, alguma coisa assim que eu não sei falar direito, que uma pessoa vem e uma outra não vem, isso eu acredito que seja assim programado antes da reencarnação. Agora, o fato da depressão, não. Daí, assim, isso daí eu também não acredito. É meio complicado a gente falar nisso. Por quê? Não é porque a pessoa tem um gene, né, modificado, né, tem a sua genética, que ela vai desenvolver a depressão. Então, eu posso ter uma família, né, de deprimidos. E não é por isso que eu vá desenvolver. Por isso que, às vezes, eu fico um pouco reticente, como eu disse, sabe, em determinar isso. Né? Porque, às vezes, eu posso vir com um gene, né, predisposto a ter uma depressão e eu não desenvolvo. Por que que eu não desenvolvo? De repente, pela forma que eu me enxergo a vida, a forma como eu vou encarar meus problemas. Entendeu? Então, não é porque eu tenho que eu vou desenvolver. Isso não é matemático, não é obrigatório. Tá? Essa é a minha opinião, pelo amor de Deus. Não, mas aí é verdade mesmo, até porque a gente faz o plano e às vezes em 2 anos dá tudo errado, ou dá tudo certo. Então lá, para mim, é tudo bonito, mas aqui até às vezes quem não tinha isso acaba desenvolvendo no meio da encarnação. Eu acho que um tema para uma próxima live devia ser plano reencarnatório. Porque tá sendo bem elencado aqui, né? Mas achei legal que foi indo para esse ponto, né? Então, para o pessoal, né, que não é espírita, né, escolhemos algumas situações, algumas provas e expiações para essa reencarnação, mas como muito bem o Eduardo pontuou, nós temos o livre-arbítrio, então as condutas, as situações que a gente vive nessa vida podem fazer com que a gente passe por essas coisas que a gente pediu ou não, pode ser que mude o percurso totalmente, que outras coisas surjam. Muito bom. É isso que é mocidade, gente. É esse tipo de debate gostoso que a gente aprende junto. Eu vou colocar um comentário aqui, ó, da Fátima, que eu acho que é bem pertinente e é interessante, que cai um pouco já naquilo que a gente falou, né? Ó, a depressão em grau elevado te causa uma estagnação, um desânimo. Você não consegue fazer nada além das obrigações diárias. Eu diria que nem as obrigações diárias a pessoa faz, às vezes, conforme o grau, né? E o ambiente diário de trabalho, o ambiente de convivência, te deprime. E é bem isso, né?
Quando a pessoa entra nessa vibe aí, é bem complicado mesmo. Ela entra num. É que a gente fala, na deprê mesmo, e não consegue fazer nada, né? Não consegue fazer nada. Para a gente avançar um pouco, eu vou colocar uma outra provocação aqui, e depois tem umas questões que já parte para da terapia, né? De como a gente vai tratar a questão da depressão. Então eu vou deixar para colocar depois. Até aqui, ó, a Angélica fala assim, ó, eu tinha muita dúvida sobre isso, pois conheci uma família onde todos na casa faziam tratamento. E aí, eu acho que é em relação àquilo que o Du colocou, né? Muitas vezes, uma família inteira tem, e aquela pessoa pode até ter uma predisposição genética, porque a família inteira tem, mas ela não desenvolve, porque ela, um estilo de vida, e aí vai, né? Tudo que o Du colocou aí que é bem interessante. A outra provocação que eu queria colocar é essa aqui, ó. Depressão, ela é uma doença de pessoas que têm mais idade, ou ela pode também ser atingir jovens, crianças, né? A gente pode colocar até aqui crianças também, né? E aí eu deixo aberto primeiro para o Du fazer mais uma colocação técnica, porque eu acho que isso. Tem muito a ver com essa questão técnica mesmo, né? E aí depois a gente faz alguns comentários também, tá, pessoal? Olha, a depressão, ela é muito democrática, né? Ela atinge todas as idades. Os idosos são bem atingidos, né? Assim, eles são têm uma significação muito grande. Mas hoje nós vemos, né, muitas crianças, inclusive, com depressão, né? Muitos adolescentes. E se nós entrarmos nesses ano e meio aí, quase 2 anos, que nós passamos por essa fase de pandemia, nós tivemos um aumento muito significativo, né, nos casos de depressão, de todas as faixas de idade. Então, como eu disse, a depressão, ela é muito democrática, né? Ela atinge todas as faixas, não é exclusividade de ninguém. Nós todos estamos sujeitos, né, a desenvolver um estado depressivo. E depressão, como, né, acho que a Júlia bem falou, não é, nós temos vários degraus aí, né, de depressão. Desde uma depressão leve até uma depressão um pouco mais, como é que nós chamamos aí? Pesada, né? Então, isso realmente faz, atinge todo mundo. Júlia, o que que você tem aí que você fez das suas pesquisas para falar sobre isso? As minhas pesquisas visuais e perceptivas dizem que, infelizmente, é uma doença que afeta todo mundo, independente da idade, independente do círculo social, classe social, atinge todo mundo mesmo. Infelizmente, das crianças aos idosos. Marcão, quer falar alguma coisa? Não, sem dúvida também, né? Todo mundo. Principalmente nessa pandemia aí, meu Deus do céu. Foi, sei, acho que foi uns meses aí que o assunto era isso. Todo mundo, você chegava para conversar, em algum momento tava estranho, tava meio com os assuntos bem estranho, e desde o mais novo, do mais velho, do criança, cara, todo mundo, não tem, eu acho que igual o Aldo falou, é democrático mesmo. E a questão das crianças, né, pegou muito nessa pandemia, né, do porque assim, houve uma mudança de rotina de se colocar crianças dentro de casa, e num ambiente fechado, né, e isso eu acho que de alguma forma potencializou essa questão da depressão nas crianças, né? Então a gente passou a ver muitos casos aí de depressão em criança, coisa que não era tão comum, né? Até num período anterior aí. Em jovem, eu já havia observado que em jovem
ela realmente ela tem até aumentado bastante a questão da depressão nos jovens aí. E eu diria, eu posso até estar enganado, Du, mas eu diria hoje que, né, você citou aí que nos idosos é com mais frequência, mas eu diria que talvez está quase empatando ali, viu, entre jovens e idosos, porque a gente observa que os jovens têm sofrido bastante com essa questão. Você quer complementar alguma coisa, Du? É assim, olha, eu vejo, né, esse isolamento social por que nós passamos, né, ele foi bastante significativo. Então, nós tivemos aí, por exemplo, vamos dizer, quase 2 anos, né, jovens, crianças, nós mesmos, né, ficamos isolados socialmente. Então, nós tivemos um processo, né, de contato virtual. Então, nós perdemos aquela relação, nós perdemos muito do nosso contato físico com as pessoas. Nós ficamos muito voltados para dentro, né, para nós mesmos. Então, esse processo ele pode gerar, né, uma angústia muito grande. Ele pode gerar um processo depressivo, né, um processo de sofrimento psíquico. Exato. Exatamente. Eu acho que, assim, nós podemos... já nos encaminhando aqui um pouquinho para a parte final, entrar um pouquinho para falar na questão dos tratamentos e da profilaxia em relação à depressão. E aí a gente tem até alguns questionamentos que são colocados aqui, que eu acho interessante de a gente colocar antes da nossa provocação até. Então eu vou colocar aqui... A Fátima Francisco, ela pergunta qual a orientação para o equilíbrio, né, em relação à depressão. E aí a Adri vai colocar aqui para a gente também. A homeopatia poderia ser uma alternativa de tratamento aliado à psicoterapia? Então, assim, eu abriria primeiro para o Du aí, dar uma resposta, como sempre, mais técnica e mais embasada na medicina, na ciência aí para a gente, e depois eu vou abrir também para todo mundo falar um pouquinho e vou colocar também até a nossa provocação aqui, que eu acho que é interessante para o nosso, pro nosso objetivo aqui de roda de conversa com mocidade, né? Olha, né, respondendo para a Adri primeiro, né? Eu não sei se de repente a homeopatia como um início de tratamento à depressão, qual seria o resultado? Por quê? Por exemplo, o resultado para a pessoa poder fazer psicoterapia, inclusive. Porque quando a pessoa ela está muito deprimida, ela não pode demorar muito para sair desse estado deprimido, desse estado de depressão. Então, eu não sei qual que é o tempo que a homeopatia, né, levaria para tirar a pessoa de um estado de topor, de um estado... vamos dizer, pré-suicida, onde os pensamentos são muito recorrentes, porque ela precisa, naquele momento, sair desse processo. Porque se a pessoa, ela, às vezes, ela nem consegue fazer terapia, ela não consegue pensar, ela não tem vontade de sair da cama, né? Ela não tem vontade, acaba todo e qualquer tipo, né, de desejo da pessoa. Então, Dri, eu não saberia responder para você, né, muito sobre essa questão da homeopatia. Até porque eu não conheço e eu posso falar um monte de besteira aqui, né, em função disso. Mas o que eu posso dizer é o seguinte, é que num caso, né, onde o diagnóstico é de uma depressão, vamos dizer, grave, moderada, a medicação, pelo seu fator de eficácia, né, ela tem que ser administrada no momento. Para quê? Para que a pessoa saia desse estado depressivo que ela tem. Tá? E aí sim, né, aliado a isso, um tratamento psicoterápico. Né? Hoje, a psiquiatria e a psicologia elas estão andando, né, de mãos dadas. É coisa que, vamos dizer assim, é um pouco recente. Né? Porque descobriu-se, né, que a psicoterapia
né, aliado à psiquiatria, os resultados são muito eficientes. Né? E qual a orientação para o equilíbrio, né, que a Fátima perguntou? Eu acho que é tudo isso que nós estamos falando. Que pensamentos que eu tenho, aonde que eu estou sintonizado, né? Que nível de preocupação que eu tenho, que lixo mental que eu carrego comigo. Né? Então, nós temos que ficar muito atento a isso. Perfeito, Du. Perfeito. E aí, já engatando nisso, né, em relação à psicoterapia, eu colocaria essa provocação aqui, ó, para os nossos amigos jovens aqui. Como o espiritismo e a mocidade espírita, então, pode ajudar, né, ao jovem que chega com depressão na casa espírita? Será que a mocidade, será que atividades com os jovens seria uma forma de psicoterapia? Aí eu queria começar aqui com o Marco. Ah, sim, com certeza, porque até pelo jovem chegar e só dele estar ali conversando com a gente, quando ele perceber que não vai ter um julgamento, porque eu acho que o que mais que dificulta um pouco para um jovem é aquele julgamento dele não falar, igual foi citado no começo aqui do... Ah, às vezes ele está na cama direto, o pai vira falar, é preguiçoso. Ah, não quer nada com nada, ou só vive no quarto. E vai se fechando naquele mundo. Na mocidade, quando chega e começa a conversar com pessoas que já são da mesma idade, que com as atividades de lá, a pessoa vai se abrindo. E vai tendo mais aquela confiança e vai percebendo que ali ele pode contar. Ele vai se abrindo devagar e, às vezes, essa depressão, igual a Júlia mesmo falou, tem vários graus. Muitas vezes, o nível de uma pessoa seja que ela só precise conversar. Às vezes ela não tem ninguém que ela converse, que ela possa se abrir, ou que ela tenha medo de falar um pensamento dela, que, ah, vão me julgar, ou vai acontecer isso. E chega lá, conforme vai tendo nossa, mocidade é bom demais. Vai se entrosando, vai pegando essa amizade, essa liberdade, cara, muitas vezes pode até ser até um alívio. Pode ajudar muito. E se for um caso muito grave, com certeza um pouco ali vai ajudar em muito, sim. Com certeza. Legal. É bem isso, Marcão. Eu acho que é isso mesmo. O encontro, a reunião com o jovem, ele funciona, com certeza, como uma psicoterapia. Muitas vezes ele não tem essa abertura na casa dele, né? Com a família. Só falando mais um pouco. Como a mocidade, igual eu ia falar, acabei não falando. Cara, a primeira vez que eu cheguei lá, eu entrei, eu praticamente não conheci ninguém. Daqui a pouco já foi gente me abraçando e cumprimentando como se eu já tivesse lá 3 anos na mocidade. Eu frequentava a casa, mas a mocidade não. E, nossa, e eu peguei isso lá da mocidade. Sempre quando chegava a pessoa nossa, já conversando, já ia... A pessoa, às vezes, nem conseguia conversar. Tanto que a gente falava mais que a pessoa. E é um clima, assim, às vezes você chega... E, nossa, tá com alguma coisa, vem um e abraça, vem um e... Cara, é muito, muito bom mesmo. É isso mesmo. Júlia, você quer falar alguma coisa? Quero sim, Fábio. Eu li uma vez em um livro, um romance, que a casa espírita, ela pode ser um hospital de almas, né? Pensando numa pessoa com depressão que vai até o encontro da mocidade, eu acho que essa pessoa sendo acolhida, essa pessoa sendo escutada e participando junto, né, do grupo, eu acho que é fundamental para a pessoa se sentir melhor, né? Eu digo até uma experiência pessoal de quando eu comecei a frequentar o movimento espírita, de quando uma pessoa dentro da casa me deu uma ideia de falar, por que você não conhece a mocidade? E eu me recordo muito bem, eu fiquei até emocionada aqui enquanto vocês estavam falando de quando eu fui para a mocidade e conversei com o Fábio. Não sei se você se recorda, Fábio, que na época eu estava com alguns problemas e eu fui completamente acolhida, estou até hoje com vocês, né? Então,
como que o espiritismo e a mocidade pode ajudar com acolhimento, com orientação, com integração. Eu acho que isso faz toda a diferença. Como o Marcão disse, às vezes a pessoa não tem com quem conversar em casa, né? Quantidade de familiares não quer dizer muita coisa, não, né, gente? Às vezes não tem diálogo, não tem vínculo, infelizmente. Então, as pessoas precisam falar. E a mocidade é um desses lugares que as pessoas podem falar sim, sem julgamento. Sem dúvida. Assim, né? Eu acredito que nós temos que, a cada momento, tentar construir esse espaço de acolhimento, de recepção. E aí eu não digo só a mocidade, mas a casa espírita como um todo, né? Ela tem que ser esse espaço de acolhimento em que as pessoas cheguem, se sintam bem, se sintam à vontade para poder, de repente, expor aquilo que ela não consegue expor na casa dela, que ela não consegue expor com a família, ou que a família, ou que assim, né, a vida da pessoa é tão atribulada e que aquele lugar, aquele ponto de acolhimento que é a casa espírita vai dar essa oportunidade para ela se abrir. E aí sim, né, do só encaixando no tema, vai funcionar como uma psicoterapia, né? Vai funcionar como um momento onde a pessoa vai conseguir aliviar aquelas tensões, né? E fazer com que o processo depressivo não se instale. Não sei se é isso, Dulce, quer fazer alguma colocação sobre essa provocação aí? Não, vocês foram perfeitos, eu acho que é isso mesmo, né? Eu acho que a profilaxia, né, que o acolhimento, a doutrina pode trazer, né, para a pessoa da sua posição, inclusive moral, né? Eu acho que começa a surgir outros pensamentos, né? Então, isso que vocês falaram está perfeito. O acolhimento, o contato, né? A pessoa ela ter a possibilidade de poder conversar, de poder saber que ela é aceita no ambiente, né? Vai saber que lá a vida dela, qual o tipo de aceitação que ela tem, inclusive dentro de casa, né? Então a gente passa por esses problemas aí que são muito sérios, né? Então realmente a mocidade e a casa espírita, né? Ela tem um papel fundamental. Profilático, inclusive, né, nas crianças e adolescentes. Perfeito. Mais alguém, Marcos, Júlia, querem complementar alguma coisa? Assim, nós estamos então encerrando, né, o nosso bate-papo aqui. Eu acho que a nossa conversa foi muito gratificante. Eu estou muito feliz. Queria primeiramente pedir desculpas aqui pelas falhas técnicas, falta de áudio às vezes. É que a gente ainda também está aprendendo a mexer com a tecnologia aqui, a gente ainda está treinando mas assim, a gente vai se acertando. É só a segunda roda de conversa. Com certeza nós teremos mais. Nosso amigo Matheus pede desculpas por não ter estado hoje com a gente, mas na próxima com certeza ele vai conseguir estar. Assim, agradecer de coração mesmo a todos. Para mim, assim, está sendo. Cada encontro desse é um encontro de muito aprendizado, de muita coisa boa que está acontecendo. Eu fico muito feliz realmente de poder estar compartilhando com esses meus amigos aqui da mocidade tudo isso que a gente tem passado e tem feito aqui. Eu acho que está sendo muito legal. E eu queria abrir aí a palavra para vocês, para as considerações finais. De antemão, já agradecendo de coração mesmo, Eduardo, por ter nos proporcionado aí todo esse seu conhecimento, toda essa sua bagagem nessa área, de uma certa forma, como você tem, muito mais do que nós. Então, assim, essa experiência que você tem nos traz uma certa segurança para poder até nós mesmos falar aqui um pouco, né? Então, eu vou deixar o Du para falar por último. E eu queria que a Júlia e o Marcos aí fossem para as considerações finais.
Podemos começar com a Júlia. Eu primeiro gostaria de agradecer o convite do Fábio, a idealização dele desse tipo de programa, das rodas de conversa da mocidade, eu acho muito legal, me faz muito bem. Agradecer também o Eduardo, achei extremamente esclarecedor e lúcido as coisas que ele falou. O Marcão também, meu amigo aqui, por estar com a gente na live, todo mundo que está assistindo. E eu acho que o meu maior desejo é que todo mundo que ouviu, inclusive nós, né, que participamos, que esse momento de conversa tenha nos tocado, em vários momentos, nos tocado, que a gente possa se ajudar ou ajudar outras pessoas que a gente sabe que passam por essas situações. Eu acho que seria uma grande alegria se isso tenha acontecido. Muito obrigada. Bom, eu quero agradecer ao Eduardo, que veio aí com a gente nessa caminhada da mocidade, explicando bastante coisa para a gente, o Fábio, a Júlia, que já são soldados aí antigos. Eu acho que é muito bom, principalmente, falar desse tema, para ele ir, como fala, tirando esse. Tem muita restrição de falar, às vezes, né? Tem, como se diz, um trauma já no nome, né? Depressão, a gente já fala, alguma coisa estranha. Eu acho que, como a Júlia falou, que fazendo uma live assim, falando sobre o tema, que chegue, se chegar, se Deus quiser chegar alguma pessoa, ela assistir, eu acho que se plantar uma sementinha ali, já tá bom demais. E para quem também assistir, que procure, né? Não desista, tem solução para tudo. Procure a religião que você se sente bem, procure um médico. Não vá pela aquelas ideias de não, você não vai no médico, porque assim como uma pessoa vai no, num cardio por causa do coração, ele tem que ir no psiquiatra, no psicólogo. Vai contra essa linha. E procure ajuda, que nunca é tarde demais. Obrigado, viu? Bom, eu só tenho que agradecer muito o convite que vocês me fizeram. Foi um prazer muito grande estar aqui, principalmente porque eu acho que falar sobre alguns temas, né, que são tabus, hoje nem tanto, mas que tem alguma dificuldade, vamos dizer assim, que é falar sobre doença mental, né, nós podemos usar essa expressão, eu acho que é muito esclarecedor. Porque aí nós deixamos isso, né, de uma forma muito acessível, né, as pessoas saberem que o que elas sentem não é exclusividade delas e não é vergonha nenhuma, né, elas estarem passando por um momento desse. Então, de novo, né, muito grato mesmo, né, a todos vocês, Fábio, né, mas muito de coração mesmo pela oportunidade de estar aqui com vocês. Tá bom? Somos nós que agradecemos, Du. E assim, para encerrar, eu só queria fazer algumas divulgações aqui, que são importantes, né? Nós estamos aí com o segundo Festival da Lasanha, que está sendo promovido pela Casa dos Espíritas. Aqueles que quiserem adquirir as adesões aí, tá? As lasanhas são deliciosas. Eu digo de carteirinha, porque eu sou fã e eu compro mesmo, e a gente come bastante lasanha. Então, vai ser no dia 27 do 11, tá? As entregas, das 10 ao meio-dia, né? Na quadra do IAC. E aqueles que quiserem aí, procurem os coordenadores da casa ou lá na biblioteca para adquirir as suas adesões. E uma outra coisa, assim, uma outra divulgação que eu acho importante a gente falar, que eu já coloquei aí, que a nossa próxima roda de conversa vai ser no dia 8 do 12. Então, daqui um mês, pouco menos aí de um mês, é a segunda, quarta-feira, né? Vamos estar nos reunindo de novo para um outro papo também, desse nível aqui, trazendo a galera da mocidade, trazendo esse papo mais íntimo,
Quem sabe com um convidado, a gente não sabe ainda, porque a gente tem um mês e a gente vai se programar para isso, para que nós possamos de novo fazer esse papo gostoso e trazer um assunto que seja interessante para todo mundo e que traga esclarecimento para nós e para vocês que estão aqui nos assistindo. Então, assim, agradeço muito, Eduardo, Marco, Júlia, e vamos lá, tamo junto. E até a próxima, pessoal. Tchau. Tchau.